O Seminário Nacional de Receituário Agronômico e Responsabilidade Técnica reuniu profissionais de diversas regiões do país na sede do CREA Minas em Belo Horizonte. Este seminário é o resgate da receita agronômica, do controle dos princípios ativos chamados agrotóxicos, para as mãos dos engenheiros agrônomos. O seminário começou com um curso. Este engenheiro agrônomo falou da necessidade de conscientização. A Lei Federal de Agrotóxicos prevê que a prescrição de defensivos deve ser feita por um profissional habilitado. No entanto, o que se pratica hoje no mercado é o fornecimento do produto sem exigir a receita agronômica. E os palestrantes também enfatizaram que um engenheiro agrônomo deve ser capaz de sanar os riscos, avaliando o uso do princípio ativo utilizado, a dosagem correta para cada tipo de cultura, o equipamento utilizado e os cuidados na hora da aplicação. Isto equivale a dizer que uma mudança de postura das universidades assegura para os produtores que os novos profissionais estarão mais preparados para profissional e responsavelmente utilizar o receituário. O uso indevido e inadequado de defensivos agrícolas pode causar prejuízo a qualquer tipo de lavoura. Problema que também pode chegar ao consumidor. Afinal, alguns dos alimentos que mais recebem agrotóxicos, como o tomate, pepino, pimentão e morango, são facilmente encontrados na mesa do consumidor. O consumo anual de defensivos no Brasil é elevado. Segundo dados do Sindicato Nacional da Indústria de Produtos para a Defesa Vegetal, só em 2013, o volume comercializado no país foi de quase 360 mil toneladas de ingredientes ativos e 884 mil toneladas de produto comercial, o que totalizou mais de 11 bilhões de dólares em termos financeiros de venda. Uma preocupação de todas as instituições, né? A ISMEA, por exemplo, abraçou essa causa junto com a Confaiab, por ser uma das federadas dentro da nossa Confaiab, e está fazendo praticamente um trabalho, neste momento, um trabalho pioneiro, né, de resgate dessa discussão sobre o receituário agronômico.